Paulo, a trepidante metrópole bandeirante, o maior centro industrial e comercial da América do Sul, é um exemplo da força insopitável do progresso. Seu crescimento assombroso, sua capacidade de produção, sua vida econômica, social e cultural tornaram-na não apenas a maior cidade brasileira, mas também um dos grandes centros demográficos do continente, superando muitos dos setores da vida do país que não puderam acompanhar de perto o ritmo da marcha acelerada do progresso paulista. Com a mesma força do progresso industrial, a vida artística e cultural da capital bandeirante se afirma na construção de teatros modelares para o povo, sendo dos mais altos o padrão de vida da população bandeirante, contando com modernas e confortáveis residências e logradouros públicos. Os imponentes estabelecimentos bancários têm na fisionomia dos seus edifícios o simbolismo da segurança e equilíbrio de sua economia, acompanhando passo a passo o progresso da terra que servem. Contrastando, todavia, com o ritmo do progresso paulista, os serviços ferroviários da Central do Brasil em território bandeirante, por falta de recursos materiais e econômicos, não puderam manter a cadência do crescimento da terra de Piratininga, ficando muito aquém das necessidades atuais do seu povo. Com material obsoleto e deficitário, a Central do Brasil em São Paulo, a exemplo do que ocorreu na capital do país, luta com tremendas dificuldades técnicas para conseguir o padrão a que faz jus o povo paulista. As antigas plataformas da estação Roosevelt, sem cobertura e em mau estado de conservação, estão longe de representarem o conforto exigido por uma gare com a movimentação de passageiros que por ela transitam diariamente. A falta de pessoal suficiente para manter a ordem e a disciplina entre o público que se serve dos seus trens dá margem a graves riscos a que estão sempre iminentes, em vista das imprudências e displicências que se permitem os passageiros. Nem sempre cumprindo os seus horários certos, as composições de madeira puxadas por locomotivas a vapor estão muito longe de satisfazerem as necessidades da população suburbana de São Paulo, que, todavia, não pode prescindir dos seus serviços, o que é feito em condições pouco favoráveis. Nos depósitos da Central do Brasil em São Paulo, velhos e precários, o material rodante fora de circulação dorme um sono inútil, à espera de uma imediata reparação para fazer jus ao crescimento súbito da população. Os subúrbios bandeirantes, acompanhando de perto o crescimento da vida urbana da capital paulista, não ficaram para trás em progresso e capacidade econômica, reclamando como consequência lógica do seu crescimento mais e melhor transporte, com o conforto e a segurança que, a despeito dos esforços do governo, a população suburbana vem carecendo. Uma série de pequenas estações forma a vasta área suburbana da capital bandeirante, onde a população cresce a cada instante, formando um centro demográfico satélite da urbis paulista, transitando pelas suas linhas férreas precariamente conservadas pelo acúmulo do tráfego, que se torna cada dia menos suficiente às necessidades desse povo que trabalha e ajuda a crescer a terra bandeirante. Calmon Viana foi um dos centros demográficos onde o progresso econômico e o aumento de população evidenciaram-se mais subitamente, refletindo-se esse estado de coisas nos serviços da Estrada de Ferro Central do Brasil, que ali, a exemplo do que ocorre com os subúrbios cariocas, carece de imediata remodelação.
ar, com a substituição dos trilhos e dormentes desse ramal, a Central do Brasil deu início também, em ritmo acelerado, à eletrificação da linha, integrando o ramal de Mogi das Cruzes na sua verdadeira função de ajudar o progresso dessa região, contribuindo dessa forma para a normalização da vida econômica do país. A eletrificação do ramal de Mogi das Cruzes será um elo definitivo na cadeia do nosso transporte ferroviário, cujo destino encontrou na volta do presidente Getúlio Vargas à mais alta magistratura do país uma nova era de engrandecimento e de prosperidade, reclamada pelo surto de crescimento do país na margem insubitável para sua independência econômica. A Central do Brasil, obedecendo às determinações do presidente da República, está procurando dar ao Brasil a arma de que necessita para o seu progresso, um transporte ferroviário à altura do seu potencial econômico.